Opa, olha aí. Acabei de receber um convite. Bora lá. Vamos baixar essa plataforma. Detalhe, né? No convite aí já apareceu aí que é um APK. Vou fazer o download mesmo assim. BBW Bet 888.onelink.me /7. Beleza. Feito aí, ó, o download. Já vou abrir aqui, ó. Beleza? Quero instalar, instalar. Vamos testar. Segunda pessoa aqui é uma cliente da loja. Diz que já ganhou muito dinheiro aqui, hein? Vou testar. É um teste. Não é uma propaganda, que fique bem claro. Nós aqui do canal não somos patrocinados. A gente está fazendo mesmo para saber se paga de verdade ou se não paga, só para ver qual é que é. Se perder, fazer o quê? Faz parte. Mas se ganhar também, ô, bem-vindo, né? Afinal, quem que não quer ganhar um dinheirinho? Apareceu o Tigrinho lá no início. Eu acredito que tem um monte da mesma empresa, só muda o nome, viu? Esse aqui é um deles, bbw.bet. Bem-vindo. Bônus registro livre, depósito retorno de 4 mil, free spin vezes 8. Clique agora, clique agora. Bom, ele vai pedir para eu fazer meu cadastro aqui. Eu vou cadastrar com o meu telefone e já volto. Beleza, já me cadastrei. Foi simples de tudo, hein? Rapidinho, já pum. Congratos, congratos. Nessa língua deve ser o seja bem-vindo, né? Congratulations. Free spin. Já vou dar um clique aqui. Não, cara, eu entendo muito pouco sobre isso, tá? Mas vamos lá. Rodar vezes um. Vou clicar aqui. Será que eu vou ganhar alguma coisa? De cara, sem depositar nada? Aí seria estouro, hein? Parabéns. Você agora obter dinheiro. 0,9 BRL. Por favor, lembre-se que você pode gerar novamente no dia seguinte. Bom, quer dizer, amanhã eu posso voltar e apostar novamente. E eu tenho 9 centavos na minha carteira. Legal, hein? O que que nós temos aqui? Vamos ver. Aposta 2,5. Não tem como apostar menos. Então quer dizer, ganhei uma mixaria lá, pá, beleza. Vamos fazer um depósito aqui. Insira o valor do depósito. Vou colocar mais 10. Se eu pôr mais 10, o que acontece? Opa, deu 20. Eu vou depositar R$ 20 no Pix para a gente ver o quanto que a gente consegue faturar aí. E eu recebi uma dica importantíssima aí sobre o horário de jogar, hein? Será que vai dar certo? Bom, você deixou no canal Pix. Pagar 20 para obter. Bom, copiar o código aqui, ó. Vou fazer o pagamento lá e já volto. Opa, aqui embaixo, ó. O processo de depósito foi concluído, apareceu lá, beleza. E aí, o que acontece? Tudo volta aqui. Ó, já tô com R$ 20 aí. Não tem outro jogo não? Não queria ser esse jogo da roda aí. Vamos dar uma fuçada aqui. Convite 5 mil para ganhar até. E agora, qual será que é um jogo bom aqui, hein? Vamos dar um rolê. Vamos conhecer o aplicativo. Opa! Fortune Tiger. Isso é top, hein? Tiger. Tiger, o nome é bonito. Tá abrindo aí. Com novas rodadas e multiplicador, vezes 10. Já apareceu ali, ó. Se é a primeira vez que você está nos visitando, pode demorar um pouco para carregar aí. Vamos aguardar. Lembrando que fiz o depósito. Se bem que ele falou que ia me dar 40 se fizesse depósito de 20. Eu vi lá, tá só com 20 mesmo. Muito estranho. Vou tentar ganhar uma grana aqui.
Ó, começar. Opa. Onde que eu aposto? Bom, no verde que provavelmente vai rodar. Mais um aumenta o valor lá de aposta. Volte. Só tem como apostar de R$ 2. Deixa eu diminuir. Ó, R$ 1,20. 80 centavos. Pô. Aposta mínima, 40. É esse mesmo. Só pra gente brincar um pouquinho. Pra poder entender como que é o jogo, né? Deixa eu baixar um pouquinho o volume aqui que tá muito alto. Aí. Cliquei uma vez. Nossa. É, apostei 40, ganhei 24, quer dizer, na verdade não ganhei, né? Perdi, deixa eu ver, 16 centavos, vamos ver, mais uma vez, aí perdeu bonito. E aí, vamos aumentar um pouquinho a aposta aqui agora, 80, 1,20. R$ 1,44. Nossa, mas fez mó festa aí, me pagou só R$ 1,44. O que eu faço aqui agora? De novo. Uma vez só. Tchim. Bom, vou ter que dar uma parada por aqui agora, mais tarde eu volto. Opa, voltamos. Alguns dias depois, deixei o dinheiro quietinho lá no joguinho. Será que vai? Rodada diária grátis, pá. Vamos ver aqui se vai dar alguma coisa esse trem. Podia me ajudar agora e me ajudar. Me dá um montão, né? Será? Não desista. O grande prêmio é na próxima rodada. Por favor, lembre-se, você pode girar novamente no dia seguinte. Não ganhou nada. Ah! Então tudo volta isso aqui. Bora lá. Vamos ver. Cadê o Tiguinho? Aqui é o Tiguinho. Aí, ó. Quanto será que eu tenho? Bom, tem uns R$ 12 lá ainda, dá pra gastar. Vamos tentar. Tomara que eu consiga ganhar aí pra poder mostrar se dá pra sacar, se não dá pra sacar, se funciona, se não funciona. Ou vou tomar na cabeça, perder vintão aqui. Rapaz, perder vintão, hein? Que triste, hein? E você aí? Conta pra mim quanto que você já perdeu ou quanto que você já ganhou nesse negócio aqui. Ó. Comeu meu dinheiro, comeu meu dinheiro. Não, tá lá R$ 12 aqui em cima. Por que que não deu em nada? Bom, vou jogar o que eu tava jogando antes então. Que triste, rapaz. Não dá pra jogar com R$ 12 aí, ferrou. Quer dizer, ele vai segurar meu dinheiro sem eu ter Nossa, será? Se eu soubesse, tinha gastado tudo naquele dia. Mas como eu recebi uma informação importante que só que às 7 horas da noite é a hora que pago o bônus, eu falei, opa, vou jogar às 7 horas da noite. Vamos aguardar aqui. Abriu aí, vamos ver. E, ó, nesse aqui tá mostrando aqui, ó. Eu tô com R$ 12 lá.
E aí? Será que eu aumento a aposta? Ponto 4, ponto 8. Vamos rodar uma vez. Nothing. Vou colocar 1.2. Podia pagar, né? Vou aumentar um pouquinho. 2. Opa, pagou. Mas pagou quanto? Vai acabar o dinheiro. Vou postar os 4 aqui agora. Posta tudo. Não dá pra postar 4.20. Não. 1.57. Como que eu faço aqui? Vou pôr 0.4. Podia pagar, né, rapaz? De novo. Xiii, rapaz. Que é isso aí? Nossa, não ganha dinheiro não, rapaz. Esse negócio aqui só leva 1.77. Como que eu vou fazer pra não pra gastar tudo logo esse dinheiro, já que é assim? Se eu pôr 1.2, vai sobrar 50. 0.4. Se eu pôr 0.4, 1.4 mesmo, de pouquinho em pouquinho. Nossa, não paga nunca. Perdi vintão. Não vou conseguir saber se o negócio paga mesmo, se não paga. Tomei na cabeça. Não gostei não. Entendi, quase que eu ganhei um bônus, é grande coisa. 17 centavos. Será que consigo retirar os 17 centavos? Vamos ver. O valor total do depósito para novos usuários precisa atingir 20 para desbloquear a função de retirada. Ah, entendi. Não consigo tirar meus 17 centavos, já era. E é isso aí, galerinha. Conta aí pra mim sua experiência. A minha foi péssima. Tô chorando aqui, perdi vintão. Que triste. Puxa vida. Será que eu vou ganhar um dinheiro de bônus aqui, de algum jeito? Xiii. Mas é isso aí, conta pra mim nos comentários aí como que faz pra ganhar esse trem, porque eu tomei na cabeça. Quer mais vídeos assim, ó? Só deixar nos comentários aí, dá aquele joinha, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Valeu!